Começa mais vídeo aqui, já deixa o like, inscreve no canal, já participa com esses vídeos. Fala, meu Henrique. Só de boa? De boa, meu querido. Só de boa? É bom? Meu irmão. Só suave e tal. Tá fazendo academia hoje, né? Hoje eu tava malhando. Mariano, você tá ficando fortão. Eu tô, mano. É. Tô mesmo? Tá, mano? Ó, O que tem pra nós hoje aqui? hoje, mano, a gente vai fazer dois vídeos aí, mano. Um de contando história de terror e o outro a gente faz um marshmallow e uma linguiça. O quê? Uma linguiça e um marshmallow. Vamos fazer então. Então, boa família, então hoje deixa muito like, inscreve no canal. Eu comprei um marshmallow e uma linguiça aí, sai fora. Uma linguiça aí pra gente fazer aqui assado aqui, o fogo aqui, entendeu, família? No meio do mato aqui, entendeu, família? Bora então, Lucas? Bora, tô esperando. Bora, Ô, família. peraí, mano. Você não tá entendendo não. Hoje tá 40 graus hoje. E ele falou assim, ó, vamos fazer uma fogueira com nós. Já tá uns 70 graus aqui hoje. Você é louco, mano. O bagulho vai ficar louco. Vai. Então, família, partiu pro vídeo. Bora, família, agora acordar aqui. Bora, Lucas. Vai fazer o seu primeiro? Não pode fazer, tá quente, mano. Rapaz, que tá pegando fogo aqui dentro. Vai fazer o quê, Eduardo? Marshmallow. Não, faz a linguiça primeiro. Uma linguiça, ó. Pega, tá quente mais, mano. Olha só. Então, que terra, velho. Quer que eu nome pra você? É, quer que eu corto, velho? Nossa senhora. Aqui eu perco peso, hein? Hã? Aqui eu fico magro, hein? Por quê? É, olha o calor do bichinho. Rapaz, fala pra você. Qual que é o nome da linguiça, velho? Toscana. Linguiça senhora. Tem tudo. Ave Maria. Linguiça toscana. Muito quente, velho. Aqui, ó. Não tô contando ficar aqui não, mano. Eu também não, velho. Rapaz, tá uns 80 graus aqui. Nossa, tá quente aí, hein? Rapaz. Não precisa nem pôr no fogo, você só deixa no vento. Já era. Daqui a pouquinho tá saindo. Nossa senhora. E como a gente vai colocar lá, viado? Vai lá, vai lá. Acho que eu tenho uma ideia pra fazer, mano. Deixa enfincado ali, ó, ali perto, hein? É. É verdade? Chega aí, cameraman. Enfincado aí. Rapaz. Faz uma ponta, mongoloide. Vai lá de novo. É. Pior mesmo, né, João? Uhum. Rapaz, tá. A família, você tá atendendo. Vem pra cá, daí. Tá muito quente aí, velho. Você é doido. Tá atendendo isso não. A cabeça tá doendo já. A ponta dele, ó. Vai machucar a perna dele. Rapaz, o tá louco aqui, tô suando. Os caras suor na linguiça aí pra coisa de sal, né? Não é de sal, velho. É da boa, filho. Dá? Linguiça sargada. Toscana sargada. Aí, ó. Rapaz. Agora só veio, Lucas. É, não é a minha não? É, não, é minha, Não, filho. achei que era pra mim, velho. É minha, filho. Ô, Ô, família, rapaz. Lucas, depois eu gravo. O que foi, Dor? Fala aí. Vixe, tá quebrado. Tô queimado, hein? Tá quente mesmo, Tá fogo. nada? Rapaz. Tá atendendo, filho. Ah, puta, queimado. Rapaz. O cara falou, essa linguiça vai boa pra fazer, né? Se quiser tem mais lá, tem uma linguiça mista lá. Eu comprei uma Tipenop e eu consegui fazer uma porque Ah, aí eu tô sem embora. que legal. É muito ruim ela fazer, é as pedaços, mano. Nossa, agora veio o perigo. Rapaz. Faz a ponta do seu, bobão. Não, mano. O que foi? Já foi luz, jura do caralho. Luz, jura, velho. Só pra não ir. Não dá não, viado, você é louco. Rapaz. Não dá, mano. Não, tá muito quente, mano. Tá muito quente. Rapaz. Caramba. Ai, Deus.
Rapaz, eu queimou tudo minha mão, assim, tá doendo tudo. Tá difícil, hein? Rapaz. Que coisa? É bom fazer isso aqui na época do frio, né? A gente... É lógico, né? Mano, Deixa eu filmar aqui. acho que aqui vai dar boa. Você acha aí? Ai! Tem que inventar outra coisa. Certo, a gente arrastou um toco desse. Tá muito quente, velho. Isso aqui... Pegou uma grelha e já era, parça. Rapaz, o família, você tá entendendo? Isso aqui tá uns 100 e poucos Não, graus. tá uns 80 graus. Tá, mano. É. Ixi, eu vou ficar de costas pra esse bagulho, não. Ô família, você tá entendendo o bagulho. Você vai fazer o seu, João? Faz aí, João, faz aí. Fazendo, pô. Vai matar um, né? Tem um marshmallow aqui, família. Velho, não é pimentado não, né? É não, essa aí de boa. O dia o Lucas que matou eu, o Lucas, você. Não foi eu não, mano. Não foi eu não. É? Rapaz, Nossa, que ela tava... Você tá gravando? eu tô doido. Ela tava ardendo. Você é louco. Tá aqui. Vai precisar colocar em cima do gás mesmo. Aí colocar e vai torrar. Mano, tá muito quente, mano. Colocar vai torrar, mano. Vou pensar num bagulho aqui diferente pra fazer, velho. Então. Eu do suar meu mês sai esquentar muito e para de gravar. Tem isso também, né? Então. E esse Xiaomi é foda, né? É o quê? Xiaomi tem esse bagulho igual iPhone, mano. já sujou tudo. Ai, velho. Caramba, Eduardo, como vai fazer, mano? É que eu colocar aí pra você? Eu sou mais louco. Se quiser eu coloco. Quer não. Ó, o João, esse João aí faz de tudo, pá. Ele Vai mesmo, mano. ele faz de tudo. Ah, pá. Família, voltamos de novo aí. Como tá a linguiça aí, Lucas? Tudo sujo. Torrou metade. Cara, pô, fez um barulho estranho, né? Vamos cortar pra ver? Boa. Esse aqui... A sua ficou bonita, hein, mano? Ah, ele. Ô, família, ó. É comer torradona assim, velho. Ah, dá pra comer. Uhum. A minha tá lá, ó. Ah, o João fez uma gambinha. Pra não se queimar, não sou bobo. Oxi. Coisa do Eduardo é difícil, velho. A faca não corta. A linguiça queima. Ih, eu tô só um limãozinho. Busca lá, Dar. Água na boca, ó. Ó, família. Se você estiver comendo aí, família. Se tiver vontade da linguiça aí, ó. Como que você falou no seu vídeo lá? Defumada? Defumaça. Linguiça defumaça. Deixa eu até quieto. Vou comer na boca mesmo, já era. Isso aqui é a boca, velho. Não fica chupado do jeito. Não tem que foi nada, não, velho. Também não. Você escutou? Uhum. Oxi, é chiclete? Chiclete. Ah, louco. O que você tá comendo aqui? Isso é terra. É linguiça, não sei lá, tá um gosto diferente. Pega o limão lá, Du. Aí tem limão, Du? Tem um pé aqui, mano. O jeito pra lá. Eu acho que a rua. Tá difícil, irmão. Tá bom Vai lá, aí, João. Pensar achar chegando nenhum, velho. Ah, já gostou, né? O que você tá acreditando, João? O quê? O João se matou. Ih, Começou, hein? já me soube, já manifestar, já me contou a história do teu reino. Oxi. Ai, caramba. Isso é foda. O vídeo é comendo linguiça, é falando ainda esse bagulho. Vamos passar de linguiça que você fez outro dia, tá mais gostosa? Minha linguiça? Ah. Porque tá ardendo, né? Não, tá mais bonita, mano, o vídeo. Aí, Pegar uma coquinha, ué. Que coca? Hã? Que coca? Eu bebi tudo aí. É nada. Já um desgraçado tá ali, ó. Ixi, minha linguiça caiu daí. Pera aí, vou mostrar minha linguiça aqui, rapaziada. Oxi, viado. Pensei que tinha sumido. Ô, viado, ajuda aqui, pô.
Eu vou aí aqui, ó. Falei, vai, cadê? O bicho veio aqui e pegou essa porra. Dá pra comer, dá pra comer. Dá. É, Segura aqui, pô, que eu vou arrumar. Fumei assim, ó. Perdeu, ó. Ai, meu Deus do céu. Tô aqui pegando fogo. Vamos lá pros caras. Eu passo um cavalinho pequenininho perto da minha janela, joguei aí mexer da risada. O cara vem de fogo. Não é nada. Uhum. O Lucas já tá comendo tudo dele já. Não pode nem comer, mano. Então, e tá uma delícia, vou dar de comer mais. Tá fumando, cara? Tá? Então, família. Comendo, quer? Vai fazer mais? Vou nada. Ah, pode tá quente, ó. Só esse pedacinho já era. Pra amanhã. Tem outra linguiça lá, Du? Tem linguiça mista. Depois pega lá pra nós comer mais. Deixa o João morrer. Escutei também. Escutou? Escutei. Tá escutando? A gente tá perto da mata aqui, ó. Barulho de grito, né? Estranho? Ó. Eu vi uma luz aqui, ó. Eu também, viado. Na hora que eu tava vendo lá, ó. Eu tinha visto uma luz pra baixo. É, você viu, né, Lucas? Na hora que eu tava apontando pra lá. Ombreiro do caramba. Rapaz, gostoso, mano. Mano, essa coca tá boa, mano. Não posso nem tomar, mano. Troca zero. Só no do outro domingo agora. Todo domingo? Só uma vez por semana, dia do Não. lixo. Meio do lixo. Tá bom, tá? Nossa, agora pagou, filho. Você tá entendendo, não. É milagre. Hoje tá bom desse jeito. Milagre. Pra mim nem é milagre. Ô, família. Peraí. Acabar de comer aqui já a gente volta. Então, família, a gente voltamos aqui, mano. A gente acabou de fazer o vídeo aí. O que você acha, ô? Acho o quê? Da linguiça aí. Ah, linguiça boa, mano. Não é apimentado igual aquele dia. É, mano. Deu boa, mano. É boa. É só que tava com um gostinho, acho que caiu na cinza, mano. É Na mesmo. brasa. É. Ficou com um gostinho meio estranho, mas tá. Como Só estranho. limpar ali. Dá uma maciada. Pro meio. Normal. Então, Normal. Então, família. Mexeu aí. Oxi, passou um bagulho ali, será? Peraí. Passou um bagulho ali, viado. Passou mesmo, peraí. Deixa eu pegar pra lanterna também. Passou um bagulho bem ali, você viu? Branco. O bagulho pulando, não foi? Sério, viado? Mano. Não tô brincando, não. Então, família, então esse vai ser o vídeo. Se inscreve no canal, se aperta no próximo vídeo, entendeu, família? Já E acabou o vídeo? Ah, tá ligado, mano? O que vai fazer agora? Agora a gente vai fazer um marshmallow. Fazer o quê? Marshmallow. É aquele americano? É, americano. Cadê pra nós ver? Tá aqui. Massa, hein? Ao estilo americano. É o estilo americano. Vou dar fazer no Esse espetinho? espetinho, mano. Deixa eu só ver. Esse aqui é dos Estados Unidos, aí? É. Esse lá é muito tradicional, isso aqui, É? né? Fazer. No frio, né? No frio. o calor No não. calor não, não é normal não. Então, família, a gente vai fazer agora o próximo vídeo aí, mano. Fazer o marshmallow aí de Estados Unidos, entendeu, família? Então deixa o like, inscreve no canal e fui.